Fala pessoal, nessa aula você vai aprender a fazer essa animação aqui, ó. Tá vendo a bolinha ela se mexendo? Você vai aprender a fazer essa animação. Então assista aí toda a aula e você terá esse resultado aqui, ó. Ok? Então vamos lá, vamos para a aula. Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo criando games com JavaScript, HTML5 e também CSS, né? Pessoal, nessa aula vamos falar sobre esse carinha aqui, ó. Request Animation Frame. Ou seja, vamos mexer com animações através dessa função, desse carinha que você está vendo aí. Para a gente fazer isso, nós vamos criar aqui toda uma lógica. E essa lógica você já vem aprendendo muita coisa aí já nas aulas, tá bom? Se eu não me engano, essa é a quinta aula. Acho que é a quinta ou quarta ou sexta aula de criando jogos com game. As outras aulas estão aqui no canal. Só você se inscrever e ir lá e você vai aprender a criar games com JavaScript utilizando o Canvas, né? E todo o contexto aqui do Canvas, que também é uma tag do HTML. Tá aqui, ó, o Canvas aqui em cima, tá bom? Aqui no navegador vai estar dessa forma, da última aula, né? Eu vou atualizar aqui. Eu não salvei aqui, deixa eu salvar. Salvei, atualiza aqui. Pronto, limpei aqui a tela, porque eu comentei todo esse comentário aqui, tá, pessoal? Então vamos lá, para a gente fazer esse Request Animation Frame, deixa eu falar para vocês o seguinte. O Request Animation Frame, como eu falei, nós vamos trabalhar com animações. Você vai ver que vai sair resultados aí maravilhosos. Vamos lá então. Para a gente começar, nós temos que criar uma função. Vamos criar uma função aqui para movimentar a bola. Então vamos colocar function é mover bola. Ok, aqui eu abro aqui minha função. Então vamos lá. Aqui dentro vai vir a minha lógica, né? Para a gente poder criar aí a nossa função, o que que nós temos que fazer? Eu vou criar, deixa eu colocar aqui fora, uma variável do tipo não, com valor x, e vou dar um valor de 20. Vou criar outra variável y. E eu vou colocar um valor para ela, 100. O que que essas variáveis que representa? O eixo, ou melhor, a posição em x e a posição em y, tá? Vou criar uma outra variável com o raio. Aí eu já posso movimentar ela de outra forma. Aqui eu vou colocar 5, ok? E para a gente poder utilizar o Request Animation Frame, eu vou copiar ele aqui. Eu vou botar ele embaixo aqui, ó. Então vamos lá. Request Animation Frame está aqui. Vou pegar o meu mover bola aqui, Ctrl C e vou jogar dentro aqui. Ixi, copiei demais aqui, pera aí. Ctrl C e vou jogar dentro aqui do meu da minha animação, do meu Request Animation Frame, ok? Então vamos lá. Para a gente poder continuar, nós vamos entrar dentro aqui da nossa função e aqui vamos criar toda a nossa lógica. Eu vou utilizar aqui o con, na verdade já vou digitar direto o contexto, no caso é o begin patch. Deixa eu lembrar, esse aqui mesmo, begin patch, é esse mesmo. O contexto begin patch para a gente iniciar o nosso desenho. Deixa eu saltar uma linha aqui. Aqui a gente vai iniciar um novo desenho, ok? E vamos lá. Lembra do arc para criar circunferências e arcos? O contexto? Você lembra desse aqui? Você deve lembrar, né? Então nós vamos usar eles aqui, ó. Nosso x já está aqui, nosso y também. E aqui eu não vou botar radius, porque lá em cima eu botei raio. Então é raio. Raio, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer algumas modificações aqui. O que que eu posso fazer aqui?
Eu vou deixar apenas esse daqui, gente. Ó, eu vou tirar isso aqui. Deixa eu ver. Y, x, y, raio. E aqui, ó, eu vou tirar isso aqui também. Ixi, deixa eu voltar aqui. Vou colocar vezes o 2. Lembra que esse vezes 2 aqui é o pi. O pi é 3,14, 15. Então, quando eu uso um pi só, eu estou utilizando a metade de um círculo. Quando eu uso vezes 2 aqui, ó, que nem eu fiz aqui, é um círculo completo, tá bom? Aqui eu vou utilizar como um valor, o parâmetro valor zero. Vamos lá, vamos continuar. E aqui eu vou chamar o fio. Faltou, pessoal, eu colocar aqui em cima do contexto para a gente poder limpar o clear rect. Esse clear rect, ele tem a função de limpar o canvas. E aqui eu vou colocar alguns valores. 0 e também 0. Aqui é o width é a largura e aqui é a altura, tá bom? E eu vou pegar de quem a altura e de quem o canvas, de quem a altura. Quem que eu vou limpar esse clear rect? Como eu falei, limpar o canvas. Então eu vou chamar aqui esse carinha aqui, ó. Ó, o canvas, ó, esse canvas aqui, ó, tá vendo? Que no caso é esse daqui, tá, pessoal? Esse canvas aqui, é a tag que a gente está criando os jogos dentro dela. Então vou vir aqui, canvas ponto width, canvas ponto height, que é a altura, ok? Dentro aqui da minha função, eu ainda vou continuar. Eu vou utilizar aqui. Eita, botei errado. O x mais igual a 20. Pronto. Feito isso, eu vou pegar novamente o Request Animation Frame, Ctrl C, vou copiar e vou jogar ele aqui dentro, ó. Repetir ele aqui dentro. Deixa eu vir aqui e dar uma organizada no meu código. Pera aí, agora deu uma travada ali. Formatar documento. Formatei. Vou salvar. Vou vir aqui no meu navegador. E nós temos uma bolinha. Vocês viram ali a bolinha fugindo, correndo? Para a gente diminuir a velocidade dela, eu posso vir aonde? Deixa eu ver. Aqui, ó, tá 20. Vamos colocar 5 para vocês poderem ver. Ó, olha aqui, ó. Tá vendo aqui? Olha lá, ó. Eu vou botar mais lento. Vou botar 1. Olha ela aqui, ó. Ela andando aqui, tá vendo? Agora eu vou movimentar ela em outra direção. A gente está movimentando ela reta, né? O que que eu vou fazer? Eu vou colocar o x, ou melhor, o y, né? Mais igual. Agora eu vou pegar no eixo y. Ali está 100, né? No caso. Eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar 2 para ir um pouquinho mais rápido. Atualiza aqui, ó. Tá andando até agora. Atualizar. Aqui, ó. Ele vai descendo, tá vendo? Eu vou comentar esse de cima aqui. Comentei. A gente vai ver ele movimentando só para baixo. Olha lá, ó. Descendo, tá vendo? E vou deixar aqui, ó. Vou colocar um aqui. Ou melhor, um não, vou botar 3 aqui e vou colocar 3 aqui. Olha como é que vai movimentar, tá vendo? Parece que tá caindo assim, ó, descendo, né? Tipo uma montanha. Então aqui, pessoal, tá toda a lógica para você fazer a animação do seu joguinho. É claro que não se resume só nisso.
Né? Aqui a gente fez uma coisa muito básica, mas você já viu aí como que funciona o Request Animation Frame, você sabe como que você utiliza ele agora, tá bom? E é isso aí, ó. Se você quisesse colorir aquela bolinha, você pode colorir também e fazer muito mais. Ok, pessoal? Então, ó, um forte abraço. Essa foi uma aula de criando animações aí com Request Animation Frame. Vamos estudar a fundo esse carinha aí para a gente poder fazer as animações dos nossos jogos, tá bom? Um forte abraço e até a próxima aula.